salão, né? Um salão de cabeleireiro. Isso. Eu sou vendedor, vim aqui vender um produto, não tinha te visitado antes, né? E como chama o seu salão? Jéssica Denise Sete Beleza. Jéssica, ok. Você é a Jéssica, né? Sou eu. Você? Nayara. Nayara, você trabalha com ela? Não. Cliente? Que legal. E eu vim hoje te oferecer produto, né? Não foi em inglês, sabe? Guys, I'm working today this hair salon, hairstyle, haircut salon. So I come to visit my client today and to sell products for her. And then we talk about the products. And I saw this young lady, and she has this hand, and I asked what's going on. She said she it's from Moto, né? Motorcycle accident, she broke shoulder. And I told her, can record, say no, yeah, no, yeah, and I asked her to pray for her, she said yes. So, eu falei que eu perguntei o que aconteceu, eu falei, entendeu tudo, você fala inglês? Legal. Aí eu perguntei se podia orar por ela, o que está acontecendo aí lá? Alguma coisa. Você está sentindo algo no seu ombro? Formigando. Formigando? Sim. Ossos mexendo lá, em nome de Jesus. Te abençoe. Mais do que o amor, papai. Encaixa no lugar agora. Caminho com a gente, abençoa. Em nome de Jesus. Seja toda restaurada agora. Nossos mãos com os nervos. Assustada? Não. Por quê? Porque eu não senti isso. Não. Você sentiu o que acontecendo no seu corpo? Não, tá mexendo. Tá mexendo? Dentro do osso? É. É? Eu acho que tá no lugar. É Jesus. Jesus. Jesus é o mesmo ontem, hoje e sempre. Ele te ama muito. Tá? Ela também me ama, tá? E o Senhor é o Senhor, ele te criou, ele sabe tudo de você, né? E eu acho agora que você pode tirar isso aí neste abraço. O que você tá sentindo, Nayara? Sabe o que você vai fazer agora? Você vai dar um testemunho na igreja. Tá dando? Só um testemunho. Mostra o seu braço. Não tô sentindo nada. Aqui. Vem subir. Fazia isso? Não. Não. She says she don't feel anything. You can see the emotion right now. She's crying because the bones just move and come in the right place. Eu fui cristã. Você é cristã? Eu fui. Foi? Como assim foi? Não, eu sou cristã porque acredito em Deus, tem fé. Ah. Eu fui da igreja. Algumas decepções da igreja. Aí eu saí. Mas esse foi o motivo, assim, só esse motivo, sabe? Você afastou da igreja? Eu afastei. Mas você afastou de Jesus? Não. Então você é cristã. Cristã. Tá? Deixa eu te falar uma coisa. Eu represento a igreja, eu sou ministro também. Tá? Então nós representamos a igreja somos nós. Eu quero te pedir perdão se a igreja te ofendeu. Em nome da igreja. Tá bom? Volta. Ser filha de Deus e ele dá o poder junto. Né? Pode parar aqui? Pode. Ah, incomodado como? Não, porque eu fiquei muito tempo com um braço assim. Então move de novo. Tá muito tentando, normal.
Beleza. Tá. Aqui, deixa eu te falar uma coisa pra você. Você, um dia você entregou a sua vida pra Jesus, você aceitou ele, então você é dele. Tá bom? E a Bíblia fala que ele nunca te deixa e nunca te abandona. Ele te ama demais. Demais, demais, demais. Tá? É bom congregar? É bom congregar. Caso não deu certo na igreja onde você está, tem algo que não dá certo, ou às vezes a doutrina não está batendo com o que a Bíblia está falando, é perfeitamente normal você ir para outra parte do corpo. Pede o Espírito Santo para te levar para o lugar. Tá? Mas não deixe de congregar, não, que não é bom. É bom estar junto com os irmãos. Né? Tá? Porque às vezes nós estamos no mundo, um mundo caído. Nós não somos caídos, o mundo é. Nós já somos de Cristo, já somos nova criatura em Cristo, tá? Então o que acontece? Nós precisamos um do outro para a gente estar fortalecendo. Nós precisamos de Cristo em nós. Primeira coisa, Cristo em nós. Mas existe ainda aquele fato das pessoas que ainda não renovaram a mente por completo, né? Então, aonde entra o irmão? Irmão, ora por mim, irmão, né? O irmão. Né? Aquela amizade, aquela irmandade, aquele amor um com o outro é o que precisa ser resgatado. Eu creio que a igreja está falhando nisso. Eu tenho visto isso. Não são todas, não, tem exceções. Sim, sim. Mas isso é o que o Senhor quer: que nós sejamos irmãos, amar um ao outro como irmãos, né? Sem maldade, né? E amor. Tá? Porque Deus é amor e quem não conheceu o amor não conheceu ele, né? Tá bom? Legal? I told her to come back to the church and see you in fellowship because we need each other, we need the brothers to pray for each other so and have relationship like a family. I believe the church have been failing this point, not all the church, but some, yeah. And that make people walk away of what God want to do with us. But she have an encounter today with the Lord here. I really believe she says she's healed. I really believe she have impacted by the Holy Spirit today. Eu falei que você teve um encontro com Jesus aqui hoje, com o Espírito Santo, e eu acho que você foi impactada com isso. É? Tá bom. Então tá. Nayara, né? Tá. Ok. Coelho. Jesus win. Eu posso colocar esse vídeo como testemunho? Pode? Ok. Ask her if I can put the video testemunho. She said yes.